início da rodada. Valeu, viu? Início da rodada. Nas costas, velho. Marca aí, mano. Olha a arma desse cara, velho. O cara não erra aqui. Ele fica. Ando com o Neco. Mais um embaixo. Ah, pega ele pela tonta. Olha que ele pega pela tonta. Vai ali, mano. Fácil, mano, tá na portinha marcando. É que o cara pilotou todo pra marca, idiota. Aí, por baixo mais. Aí, tá na frente. Não plano. Alfa venceu. Início da rodada. O negócio da porta me travou. Tô pelando o Jack, portinha da. Portinha da. Deve ser do restore. Já não tem som, velho. Esgoto. Tá red. Não tem chão. Vamos aí. Coisa, tá no túnel. A equipe Alfa venceu. Boa. Bom trabalho. Início da rodada. Então, o que você... Para de travar o sniper, cara. Tô sozinho aqui, Errei. Os caras me travam aqui. Não, vai ser aqui.
cara bugando porra. Seu tempo. Aí, passou. Boa. Tem outro aqui comigo, tem outro aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Corta aqui, tá com meus dois. Aí, eletricidade, eletricidade. Boa. Dá lá pra like. Ah. Já, papo, puxou já. Tá não, é o chamo, papo. Tá com o Jack, tá com o Jack, tá com o Jack, tá lá. Tá, você tá. Você tá. A bomba foi levantada. Tá. Tô pulando no chão, hein? Tô pulando no chão. Calma aí, viu? Calma aí, viu? Tá limpo, chama. Entrou. Tá por fora, na esquerda, mano, na velocidade. Moleque, onde é que tá, velho? Ah, mano, fala certo aí, velho. Cara, que... Boa, Paulo. Nossa, eu não tô clicando nada, velho. A equipe Bravo venceu. Início da rodada. Ah, rushou lá, rushou lá. Inimigo atingido. Rushou lá no outro, rushou lá no outro. A bomba foi plantada. Tem um aí, Pablo. Atrás do container lá, atrás do container marrom. Tem um buracão também. É, buracão. Aí na pila verde. Ah, o cara. Equipe Alpha venceu. Tem que segurar aí, mano. O frag é deles, cara. Início da rodada. É pro esgoto aí, mano. Pô, vai, mano, no buracão. Pô, tem que tomar um cheio, mano. Tem que ser lá. Olha pra uma outra aí. Mais um. Olha o dois na LP de cidade. Equipe Bravo venceu.